Marco, não é? Marco, exatamente. Primeira vez nestas coisas ou não? É. Primeira vez. Não, vai ser a terceira volta à pista. Ah, já dei ali no DCI. Pá, então já não é novidade. É, pá, deu um bocado. Aqui a novidade é a caixa automatista. Exatamente. Então pronto, pé esquerdo não é preciso para nada. Vamos fechar o vidro. Pé esquerdo não é preciso para nada. Ok. Okay? Pé direito no travão. Agora está aqui uma patilha e a alavanca toda para trás. Ok. Modo completamente automático. Se pusermos a alavanca para a esquerda. Para a esquerda? Sim. Isso. Aqui troca nas subidas, mas não reduz. Interfere menos com o condutor. Okay. Pode usar aqui as patilhas ou usar a alavanca. Para a frente reduz, para trás aumenta. Okay. Okay? Ok. Pronto. Agora já está em primeira, é só acelerar e o carro vai andar. Vagarinho, vagarinho, temos um carro a passar. Ok? Eu também tenho um equilíbrio, não é este? Então é claro. É o DCI. E é destes? Mas desta geração? Sim, sim. O Megane amarelo vai despachar ou não? Exato. Não é preciso tirar o pé do acelerador, ok? Fica na posição em que estava e a caixa gera. Não é preciso tirar o pé do acelerador. É só para não passar dos 50 mesmo, não é? Aqui há um bocado. Dizer que era 50. Isto aqui é que é uma novidade para mim, estas patilhas. Se atrapalharem, eu posso usar aqui, porque eu aqui posso aumentar, está em quarto. Ah, ok. Posso reduzir. Ok. Experimento com as patilhas, se me fizerem assim um bocado. Exatamente, experimente. Se achar que está a atrapalhar mais do que ajudar, eu troco. Isto são 200 cavalos, este carro, certo? Tem 200 cavalos. 1600 com 200 cavalos. O que eu vou pedir para fazer é uma coisa de cada vez: travar, virar, acelerar. Travar, virar, acelerar. Ok. Mas não é travar. Em dar um golpe no volante e carregar no acelerador. Não, é travar, fazer a curva e acelerar. Se eu tentar acelerar enquanto estou a fazer a curva, o carro não faz. Ok. É? Deixa passar pela esquerda aqui na reta interior. Vamos ficar aqui pela direita. Vou passar pela esquerda. Passa. Pronto, deixa-me passar pela direita. Ok. Vai, tudo aqui, vai, para trás. Para trás, para trás, para trás. Agora acelerar, acelerar. Força, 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 força. Isso. Se acelerar bem, a fundo tem um interruptor e ele reduz. Percebe que é mesmo para acelerar? Passa por dentro, devagarinho, acelerador, devagarinho. E agora a fundo, a fundo, a fundo, a fundo. Tudo a fundo, sem mexer nas patilhas, tudo a fundo, sem mexer nas patilhas. Não fazer nada, sempre a fundo, sem fazer nada. Ok? Isto anda muito. O que acontece é que. Ele apita quando entra no redline, se o condutor não mudar um lado. Ok? Travar, travar, forte, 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 travar, forte, travar, forte. Obrigado. Ok, devagarinho no acelerador agora. Devagarinho, devagarinho. Vamos olhar para onde queremos ir ali. Está a lavar o carro. Isso. Começar a abrir, começar a abrir. As frutas. Ok. E as peitos já estão a terminar, portanto. Travar, forte, forte, travar. Agora, travar mais. Olha para onde queres ir, olha aqui. Quer ver se é preciso ajustar, dar uma olhada. Aproveita bem a largura da vista. Travar. E agora é ali em frente à volta. Começar a acelerar. E agora? Número 12, posso passar? Travar, travar, vai ter que ir à E agora encostar aqui ao corretor, trabalhar. Okay. E agora, à medida que a curva abre, ele começa a abrir e a acelerar mais. Agora acelerar mais, abrir, acelerar, abrir, acelerar, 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 acelerar e sai da curva a fundo. Isto é uma máquina de graças para ficar lá mais. Agora ali para a saída. Ali para a saída. Isso. Travar. Pé fora do travão. Começar a acelerar. Ok. Ah, eu disse pé fora do travão, mas falta ali. Faltou aqui uma coisa. Travar, travar, forte, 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 travar, forte, travar, forte. Ah, pois, pois.
respirar mais. Sim. Gostaste? Espetacular. É sério, ainda mais. Vês aí à tarde, andas mais uma volta. Isso. Obrigadinho então. Tchau.